Puxa, nada como dois ajudantes pra fazer o supermercado, viu? E vai ter gorjeta? Imagine, depois de tudo isso que ele comprou pra gente. Ah, tô com uma vontade de comer aquele queijinho. Ai, opa, dá um pra mim também. Deixa eu ver a data de validade. Ah, a senhorita já fez isso no supermercado. É, não custa nada olhar outra vez, né? É. Nossa, mas vocês andam tão gentis um com o outro. O que tá acontecendo, hein? É que a gente fez um trato. Na sua presença, nada de brigas, né? Mas por quê? Por quê? Porque você ensina tanta coisa aqui pra gente. É, mas pode ficar tranquilo que já já ela implica comigo. É, vai começar com a grosseria, né? Ah. Não, pera aí. E a trégua? Acabou? Da minha parte, não. Nem da minha. É, então calma, né? Esse queijo tá uma delícia, deixa eu ver. Guarda esse aqui. É, tá mesmo. Ah, meu Deus. Na fazenda do meu tio, o pessoal faz um monte de queijo. Também deve ter umas 10 vacas leiteiras. Eu já ajudei o pessoal na ordenha. Foi o maior barato. O queijo é um alimento tão bom. E pensar que ele é feito de leite coalhado, né? Então, é por isso que o pessoal na fazenda faz muito queijo. Porque o leite lá não é pasteurizado, então ele fica coalhado mais rapidamente. É, e se a senhora não percebeu, na embalagem do leite sempre vem aquela palavrinha escrita, pasteurizado. Não, só o senhor percebeu. Ah, não, vamos parar com isso, né? Ela chega de briga. Eita, nós. Ah. Faz um favor pra mim, pega uma colher lá dentro, Vanessa, por favor. Tá no armário, tá? Isso. E já aproveita, fica do lado dele, você que gosta tanto dele. Pronto. Eu vou mostrar pra vocês. Quero. Qual é a diferença entre um leite comum e o leite em pó? Aliás, qual é a diferença, hein? Ah, é que no leite em pó não existe água. Isso, o leite em pó, ele é retirada a água desse leite, né? Agora, pra que é retirada a água? Pra que haja uma conservação maior. Muito bonito, hein? Então, deixa eu preparar um pouquinho aqui de leite, tá? Desse leite em pó. Muito bem, água. E duas colherinhas de leite. Tá aqui, leite instantâneo. Então você vê que inclusive a aparência desse leite em pó é bem semelhante à aparência do leite comum, né? Esse daqui que eu tirei da geladeira. Esse leite comum, ele sofre um processo chamado processo de pasteurização, né? Bom, vamos discutir um pouco mais a respeito disso. Você falou para mim que o leite em pó, ele tem uma vantagem pelo fato dele poder ser conservado por mais tempo. Agora, esse processo da pasteurização, ele oferece algumas vantagens também, porque ele consegue matar determinados micro-organismos. Então, ele destrói micróbios que causam doenças, por exemplo, como a tuberculose, a brucelose e muitas outras doenças, tá? Como que esse processo de pasteurização, esse leite, depois que ordenhado, ele é aquecido até uma temperatura de uns 80 graus Celsius, tá? E depois ele é resfriado rapidamente e distribuído, né, para as padarias, para todos os lugares. Então, esse processo de pasteurização, ele é um processo muito utilizado hoje em dia para acabar com a maioria dos micro-organismos. Então é isso aí. É, professor, eu acho que eu vou mandar pasteurizar a Vanessa. Ai, cala a boca, essa não, pare, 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 tá pare, bem quem começa? Tá bem quem começa? Tudo bem. Ela é briguenta. Vamos parar, né? Eu, né? E o trato, hein? Bom, vocês sabem por que recebe esse nome, pasteurização, esse processo? Em homenagem a um cientista francês chamado Louis Pasteur. Ah, eu conheço. Foi o mesmo que inventou aquela vacina contra a raiva, não é? Muito bem. É isso aí. Obrigada. Então, vamos dar uma olhada no monitor para saber um pouco mais a respeito desse processo que ocorre no leite que a gente toma, tá? Claro. Vamos lá. Esse banco é o que você encontra. Ah, peraí. Olha, tem outro banco lá pra que ficar brigando. Pode ser esse cavalheiro também, né? E pelo jeito vai ser hoje, né? As letras A, B e C indicam a qualidade do leite. O tipo A é o de melhor qualidade porque é tratado na própria fazenda, logo após ter sido tirado da vaca. Depois da ordenha mecânica, o leite é pasteurizado e embalado em sacos plásticos ou garrafas plásticas. O leite sai da fazenda pronto para o consumo. O tipo B é resfriado na fazenda logo após a ordenha mecânica e enviado para um laticínio. O laticínio, também conhecido como usina de leite, recebe o leite resfriado, procede à sua pasteurização e ensacamento.
O tipo C é ordenhado à mão e enviado para o laticínio à temperatura ambiente. Na usina é tratado e dele é retirada parte da gordura. O tipo C é o mais pobre em nutrientes e mesmo na geladeira azeda em pouco tempo. A não ser o leite tipo A, é recomendável tomar o tipo B e C só depois de fervidos. Então quer dizer que o segredo disso tudo está na temperatura? É isso aí. E não só no caso do leite. Todos os alimentos dependem de uma certa temperatura para sua conservação. Isso tem a ver com o prazo de validade dos produtos? É, de certo modo tem, sim. Também. Só que a gente vai falar desse assunto mais tarde, tá? Por enquanto, vamos trabalhar um pouco aqui na bancada. Jaime, você coloca a fruteira lá do outro lado, e tá? Vanessa, eu vou pegar o banco. Tá. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês alguns tipos de conservação de alimentos, tá? Muito bem. Agora, primeira coisa, como é que você percebe que um alimento estragou? O cheiro. O gosto também. O cheiro, o gosto, o aspecto também fica com aspecto meio diferente, né? Às vezes esverdeado, mofo, né? Muito bem. Agora, o que é que promove esse tipo de situação? O que que transforma e deixa o alimento estragado? São os micro-organismos que existem dentro desses alimentos, tá? Então, todo alimento possui micro-organismos. Eles fazem uma reação química, né, esses micro-organismos, e é através dessa reação química que o alimento estraga. Então, quanto mais rápida essa reação, mais rapidamente esse alimento vai ser estragado, tá? São basicamente dois fatores que a gente pode usar para controlar essa multiplicação dos micro-organismos, tá? Porque se eles não se multiplicarem, o alimento não estraga tão rápido, tá? O primeiro fator importante é a água, e o segundo é a temperatura. Vamos falar um pouco da água. Isso daqui é uma sopa, todo mundo já sabe como que se prepara essa sopa, né? Coloca na panela, mistura com água, tá? Agora, retirando-se a água da sopa, ela vai ficar conservada por mais tempo. Por quê, hein? Bom, a água é um fator fundamental na existência e na multiplicação dos micro-organismos. Se eu tirar a água, eles não vão conseguir sobreviver, tá? É a mesma coisa do leite em pó, né? O leite em pó não tem água, então ele vai durar por mais tempo, tá bom? Então é isso aí. Alguns alimentos, também conhecidos como alimentos liofilizados, são alimentos que são tirados, né, subtraídos de água. Então, retira a água deles, eles vão ficar por mais tempo. Tudo bem? Agora, esse outro tipo de alimento, que são os alimentos congelados, esses daí já estão relacionados com o segundo item, que é a temperatura. Tá? Existem temperaturas que esses micro-organismos se multiplicam mais e outras que não. Então, no caso, uma temperatura abaixo de 6 graus Celsius, por exemplo, temperatura baixa, né, de geladeira, congelador, freezer, os micro-organismos praticamente não se multiplicam. Eles não morrem, mas eles não se multiplicam. Bom, não se multiplicando, o alimento não vai se estragar, né, tão rapidamente. Agora, uma temperatura média de 20 até uns 50 graus Celsius, aí sim, a multiplicação é muito rápida e o alimento estraga muito rapidamente. Ah, então por isso que no verão os alimentos estragam mais rápido? É isso aí, muito bem. Por isso que eles estragam rapidamente, porque nessa temperatura, nessa faixa aí, os micro-organismos se multiplicam rapidamente. Agora, acima de 100 graus Celsius, praticamente todos eles são destruídos, tá? É o que ocorre nessa conserva de legumes. Então, os legumes são fervidos, né? Eles passam por uma temperatura maior que 100 graus Celsius. Esses micro-organismos são praticamente todos eles são dizimados, sobram bem poucos, né? E ainda essa embalagem é fechada a vácuo, não pode deixar entrar ar, porque ar também é um fator que ajuda nessa reprodução. Então deixa eu ver se eu entendi. Primeiro a gente cozinha os alimentos e depois a gente guarda os alimentos no congelador. Muito bem, e muita gente faz isso, quando o alimento demora para cozinhar, né? Eles cozinham uma grande quantidade e depois colocam no congelador. Minha mãe sempre faz isso. Ela cozinha um monte de feijão e depois guarda no freezer. E depois, quando cozinhá-los, é só colocar tempero. Isso, daqui tá parecendo aula de culinária, hein? Ah, então é por isso que eles ficam guardados na geladeira do supermercado? Isso. E sempre com data de validade, né? Muito bem. Os alimentos que são mais perecíveis sempre são guardados na geladeira, né? É, o requeijão, o iogurte. É isso aí. Pensar em geladeira do supermercado me dá uma vontade de tomar sorvete. É, você que é gulosa.
Vai falar que você não é gulosa. Não, também. Olha, se vocês busca pararem, pera, se acabar essa briga, a gente pode tomar sorvete depois, hein? Opa, peraí, só pra mim, ele não falou que eu que sou gulosa? Não, mas eu também tô. Bom, peraí, já que a gente tá falando de prazo de validade, vamos dar uma olhada no monitor a respeito desse assunto. As diversas formas de conservação de alimentos permitem guardá-los para uso futuro sem que se estraguem. As empresas que distribuem alimentos frescos, por exemplo, os armazenam em câmaras frigoríficas, com temperaturas entre 0 e 10 graus centígrados. É o caso de carnes e frutas. As indústrias alimentícias conservam os alimentos geralmente por meio do enlatamento, do congelamento e da desidratação. Quando se compra alimento em conserva, deve-se ter o cuidado na escolha. Nunca comprar latas estufadas ou amassadas. As latas estufadas denunciam a presença de gases produzidos por micróbios decompositores. Nas latas amassadas, há a contaminação do alimento por metais, como o chumbo e o estanho. Na compra de alimentos congelados, a própria aparência e consistência são sinais de seu estado de conservação. No Brasil está em vigor uma lei, conhecida como Código de Defesa do Consumidor, que obriga as indústrias a imprimirem no rótulo, em lugar bem visível, tudo o que está sendo usado na conservação do produto, inclusive a sua data de validade. O recomendável, no entanto, para evitar problemas de saúde com alimentos conservados, é procurar sempre consumir alimentos frescos. Faça isso, se puder. E por que o leite que vem no saquinho tem um prazo de validade tão pequeno, que precisa ser consumido no mesmo dia? Bom, isso eu já expliquei para vocês. A pasteurização não acaba com todos os micro-organismos, sobram alguns ainda, né? E tem um outro fator muito importante também. Ah, existe água no leite? Isso. É, onde os micro-organismos se multiplicam. Muito bem, vocês estão craques hoje, hein? É. Legal, valeu. Então, agora, nós falamos até agora em relação a reações químicas que são retardadas, tá? Então, eu diminuo a velocidade da reação química para conservar os alimentos, tá? Agora, existem reações que a gente deseja que elas sejam aceleradas, a velocidade delas aumente mais, né? Ah, então quer dizer que pode acelerar as reações em vez de retardar? Claro. Ó, vou dar um exemplo. Água oxigenada, tá? Quando você passa água oxigenada num ferimento, essa reação que ocorre com a água oxigenada é acelerada. A água oxigenada é o que nunca falta na farmacinha lá de casa. É, ela é indispensável no estojo de primeiros socorros, né? É, como no futebol. E já que nós não temos nenhum jogador machucado por aqui, nós vamos testar essa reação da água oxigenada na batata. Como é que é? É, vamos lá na bancada, já mostro. Já, por favor, vai tirando essas coisas aqui da bancada. Vai tirando. Não, Vanessa, pode tirar, eu deixo você tirar. Meu Deus. Dá um favorzinho pro professor. Eu faço esse favor. Agora eu me sento. Ai, bom, vocês dois, viu? Eu vou falar, hein? Olha, eu tenho aqui duas batatas, tá? Essa batata que eu estou cortando aqui é uma batata crua. Muito bem. E a outra é uma batata cozida. A diferença está em relação à temperatura, né? Uma foi colocada dentro da água e foi aquecida. Agora, eu vou colocar água oxigenada, enquanto isso a gente já vai discutindo o que, que vai acontecer em termos de reação, tá? Um pouquinho de água oxigenada aqui e na outra batata. Bom, qual a diferença da água oxigenada para a água comum? Hein? Senhoras e senhores, qual a diferença da água oxigenada para a água comum? Qual a fórmula molecular da água? H2O. Nossa, em cor, hein? Perfeito. Então, duas partes de hidrogênio para uma de oxigênio, né? Agora, a água oxigenada, ela tem a fórmula molecular H2O2. Então, tem duas partes de hidrogênio e duas partes de oxigênio. Então, acho que já dá para começar a perceber uma diferença em relação às duas batatas, né? O que está acontecendo aí? A crua tá fazendo bolinha. Isso, umas bolinhas aí. Uhum. E a cozida e nada. E a cozida não tá acontecendo nada. Muito bem. Nessa batata crua, existe uma substância chamada catalisadora, tá? Esses catalisadores que ocorrem e que existem em determinadas reações químicas, elas servem para acelerar a reação.
Então, esse catalisador existe na batata crua, mas não existe na batata cozida. Então, o que deve ter acontecido com esse catalisador na hora que essa batata foi cozida? Desapareceu, né? Deixou de existir, tá? Então, perceba só. É muito importante em determinadas reações que eu consiga alterar aumentando a velocidade da reação, tá? No caso dos organismos vivos, produzem catalisadores que são chamados enzimas. Tá? Então, se você ouvir falar em enzima, pense bem, é um catalisador criado pelo organismo e catalisador acelera a velocidade de uma reação, tá? E não vai participar da reação. Então, é isso aí. Só por curiosidade, essa batata, depois desse banho todo, ela ainda presta? Claro. Olha, eu não falei para você que a água oxigenada é decomposta em água comum e oxigênio? Tá boa ainda. Tá vendo? Pode comer. Oh, meu Deus. Se você não parar de me provocar, eu vou te dar uma batatada. Olha, tô vendo que esse negócio vai acabar em casamento, viu? Sai fora, querido. Bom, olha, já que a gente tá vendo a ideia de reação, né, velocidade de reação, nós vamos ver agora uma outra forma de alterar a velocidade da reação. É? É, porque além dos catalisadores, a gente pode mudar a velocidade da reação de uma outra maneira. Bom, enquanto isso, vocês vão tirando isso daqui pra mim que a gente vai ver uma outra experiência, tá? Vai, Jaime, tira você. Pode tirar. Oh, pode pessoal, tirar. Deixa você tirar. Por favor, tirem isso daí e vamos fazer a experiência, vai. Professor. Olha só, viu? Bom, então, eu vou fazer uma reação química entre duas substâncias. Aqui eu tenho o ácido sulfúrico, tá? Nesse tubo de ensaio, ácido sulfúrico diluído. Agora, nesse outro conjunto de tubos, eu tenho uma substância diluída que é o tiosulfato de sódio, tá? Então, vocês reparem que as duas são transparentes, né? Então, vamos ver a reação que vai ocorrer aí. Bom, primeiro alguém vai me ajudar aqui segurando o funil? Vanessa. Isso. Vou colocar esse ácido sulfúrico em todos os recipientes, hein? Vamos lá, rapidinho, não vamos perder tempo. No primeiro. Segundo aqui. Muito bem. Vocês vão perceber a reação ocorrendo pela mudança da coloração da solução. Tá aí. Pronto. Tá ótimo. Bom, qual a diferença em relação às soluções? A solução que está mais próxima de mim, essa solução aqui, ela está mais concentrada. O que é uma solução mais concentrada, hein? É, quando a substância tem mais elementos. É mais ou menos isso. Então, você tem água e eu tenho o tiosulfato diluído, tá? Então, nesse primeiro eu tinha muito mais tiosulfato, então eu estava muito concentrado. E à medida que eu fui despejando nos outros tubinhos, eu fui colocando menores quantidades. Agora, reparem como a velocidade que a reação ocorre depende dessa quantidade. Aonde que a reação ocorreu primeiro? Nesse primeiro tubo que estava mais concentrado, tá? E as outras reações estão sendo muito lentas. Por quê? Porque elas estão menos concentradas, tá? Então, vejam só, dois fatores, por enquanto, né, que a gente está estudando, que influenciam na velocidade da reação. Primeiro fator é o fato de existir ou não um catalisador, né? Que é aquela substância que acelera a reação. E o outro fator é a concentração. Quanto mais concentradas as soluções, mais rápida a reação, né? É interessante, mas tem um cheirinho. É, um cheiro esquisito, né? É, isso aí é devido ao ácido sulfúrico, né? Mas deixa eu ver se eu entendi. Sim. As velocidades foram diferentes de acordo com a concentração. Isso. Mas isso serve pra quê? Bom, isso daí é muito utilizado nas indústrias, principalmente nas indústrias, né? Eles utilizam esse aumento de concentração para obter os produtos mais rapidamente. E que indústria? Bom, as indústrias que fabricam metais, plásticos, fertilizantes. Vamos lá no monitor dar uma olhada a respeito desse assunto, tá? Com licença. Pode sentar, sim. Obrigada. Nossa senhora, hein? Que gentileza! O ferro é o metal mais útil e de menor custo conhecido pelo homem. Nas siderúrgicas, algumas substâncias, como o carvão e o calcário, mais altas temperaturas, provocam no minério de ferro reações químicas e liberam o metal. Esse metal, ainda por meio do calor e de reações químicas, se transforma em aço. O ferro e o aço são, então, usados na fabricação de milhares de produtos que vão desde grampos de papel e alfinetes até navios e estruturas de arranha-céus. Hoje, no dia a dia, há um material que domina, está em tudo. Substitui, com vantagem, os objetos de metal. Esse material é o plástico.
A obtenção do plástico e de produtos plásticos se dá pela ação de reações químicas que provocam as modificações desejadas. As reações químicas estão presentes também na indústria de fertilizantes, produtos que servem para aumentar a fertilidade do solo. Indústria siderúrgica, indústria de plásticos, indústria de fertilizantes são exemplos da aplicação das reações químicas na obtenção de produtos. É, controlar todos esses processos químicos não deve ser fácil, né? É, deve ser muito complicado. Por isso as indústrias contratam profissionais altamente especializados só para cuidar dessa parte. Que profissionais são esses? Costumam ser os engenheiros químicos. Tá aí, uma profissão que eu acho que deve ser interessante, né? Ih, você não sabe fazer nada, só jogar futebol. É isso que você pensa, e viu? E olha lá, viu? Tá vendo, professor? Até ela acha que eu jogo bem bola. Modéstia à parte, eu sou mesmo um craque, viu? Ah, você é um bobo, isso sim. Vocês é que são um caso sério, viu? Deixa eu pegar aqui uns comprimidos efervescentes pra fazer uma experiência. Aqueles que põe na água? É isso mesmo. Eu acho esses comprimidos uma delícia. É, uma delícia. Ai, meu Deus do céu. Você é que vai tirando isso aqui? Por favor. É, não tem cavalheiro mais, né? Deixa claro que tem. Água. Deixa que eu tiro. Cavalheiro. Pronto. Um pouco d'água aqui nesses copos. Olha, repare o seguinte. Eu tô pegando água nesses copos da torneira. E, portanto, a água está à mesma temperatura nos dois. Tá? Muito bem. Eu vou fazer uma reação... É, com esses comprimidos efervescentes aqui, ó. Então, eu vou pegar um desses comprimidos e vou macerar, tá? Triturar bem. Tá aqui. Nossa. Bem triturado. Tá aí. Então, nós vamos fazer uma reação química, aliás, duas reações. Uma com o comprimido inteiro, tá? E o outro com o comprimido macerado. Então, vocês vão determinar a velocidade da reação. Então, o que que vocês percebem? Em relação ao comprimido macerado, a reação ocorre muito mais rapidamente. Por que será que ocorre mais rapidamente que no outro? Enquanto a reação aqui já praticamente acabou, no outro está continuando ainda, né? Por quê? Bom, nesse comprimido macerado, a superfície de contato é maior. Então, a substância entra em contato numa região maior, numa área maior. Por isso que ocorre mais rapidamente, tá? Então, o fator que influencia muito... Na velocidade de uma reação, é a superfície de contato. Bom, deixa eu pegar agora a outra parte. Eu aqueci água aqui no micro-ondas. Então, eu tenho água quente nesse copo, tá? E vou colocar água gelada. Nós vamos tentar ver... Coloque pra mim, por favor, Vanessa. Um pouquinho de água, a mesma quantidade aqui, tá? Nós vamos ver como é que a temperatura influencia... Tá bom. Influencia nessa experiência. Olha, eu vou colocar os dois comprimidos simultaneamente, hein? Então, aqui, do meu lado direito, água quente, nesse copo, hein? Água quente. E no outro, água gelada, hein? Então, já dá para perceber uma diferença em relação à efervescência, né? Na água quente, a reação ocorre muito mais rapidamente. Então, o outro fator, o último agora que a gente está vendo hoje, em relação à velocidade da reação, é a temperatura. Quanto maior a temperatura, mais rápida essa reação ocorre, tá? Então, dois fatores importantes, superfície de contato e temperatura. É isso aí. É, tomar essa vitamina C com água quente não deve ser fácil. É, o que era gostoso ficou muito difícil de se beber. Puxa, até que enfim vocês concordaram em alguma coisa, hein? É, precisou fazer bastante esforço, Foi esforço nisso. É. Bom, já que tudo é paz, vocês vão resolver o teste do dia, tá? Então, vamos lá. Então, vamos lá enquanto eu arrumo. Eu sei. Qual é o nome dos catalisadores nos seres vivos? Enzimas. Professor, uma última perguntinha. Claro. Quando a gente come alguma coisa, ocorrem também reações químicas? Sim, é digestão. Então meu estômago está louquinho por algumas reações químicas. É, meu estômago também está ansioso. Um produto feito com leite. Bem geladinho. Ih, pessoal, mas que conversa é essa? Parece dois malucos. Você prometeu. É isso aí. Não, peraí. O que eu prometi?
Sorvete. Ah, meu Deus, eu já entendi então. Nosso papo começa com química e termina na sorveteria.